A Escola de Palhaçaria Hospitalar oferece aqui em Curitiba a primeira pós-graduação em palhaçaria hospitalar do mundo. O curso une arte e saúde de forma multidisciplinar, capacitando palhaços para atuarem profissionalmente em ambientes hospitalares. O sorriso sai aberto. O nariz de palhaço transforma o ambiente frio de um quarto de hospital. Descontrai, né? Traz alegria pra gente aqui, né? Dá pra ver o mundo lá fora diferente também. Ajuda até a melhorar mais rápido. Com certeza. Doutora Lina e doutora Fibe são voluntárias do projeto Especialistas da Alegria. O que faz a gente vir pra cá e passar uma tarde aqui é que a gente vê a transformação na cara dos pacientes. É muito legal. Eles estão assim meio borocochó e de repente eles... Um sorrisinho pequenininho assim já é o suficiente para deixar a gente feliz. Às vezes a gente pensa assim, vou ajudar outra pessoa. Aí eu saio ajudada. Sabia, doutora Lina? Tem isso também. Eu tenho a sensação de que eu saio mais ajudada. Uhum. Aí eu acho que vale tanto a pena. As duas são tão preparadas que nem mesmo fora do quarto elas abandonam o nariz. Até eu participei da brincadeira e dei uma entrevista para as especialistas. Nós gostamos também, né? Nós gostamos de comer. Eu gosto de comer. Olha, mas que interessante, né, doutora Fibes? Muito interessante. Você quer falar mais alguma coisa com a gente? Que a gente está ao vivo. Mas trabalhar em um ambiente como este é um assunto tão sério que agora tem pós-graduação. A primeira certificação do tipo no mundo em palhaçaria hospitalar. O grande chamariz da EPA nesse sentido é essa inovação, né? De trazer esse tripé, unir esse tripé, que é a saúde, a área de educação e a arte, né? As 25 vagas ofertadas são gratuitas. O curso da EPA, Escola de Palhaçaria Hospitalar, tem duração de 12 meses e certificação pela PUC. Os professores são da área da arte e também da saúde. É entender mesmo a palhaçaria como algo multidisciplinar. É não a gente ficar só numa caixinha. É dizer que palhaços e palhaças estamos para o mundo, né? E precisamos aprender. É sempre falar assim, palhaço tem que aprender? Tem, temos que aprender. Muito. A pós-graduação em palhaçaria hospitalar não exige formação em artes cênicas. Pessoas formadas em qualquer curso superior podem participar. A primeira turma já está em processo de seleção e ano que vem devem estar por aqui, alegrando os pacientes. A palhaçaria, ela nos permite ter um olhar, uma escuta apurada, você estar ali com a pessoa. Então eu falo assim, gente, precisamos estudar. Palhaço estuda? Estuda sim. Porque é bem isso, é como eu me coloco, como eu olho com delicadeza para você, como eu entendo que naquele momento a pessoa está numa situação de vulnerabilidade e entendo que às vezes ela vai me dizer um não, só que esse não é porque ela está dizendo um não que ela não é permitida a dizer para o médico, para a enfermeira e para nós, como palhaços e palhaças hospitalares, eles podem dizer. Então é isso. Voltamos após os comerciais. Agora pode relaxar.